te cortar em pedaços pra te transformar em pó. Assim vai se preparando, Majin Buu, porque não vou deixar nem rastros. Em segundos você não vai ser mais nada. Veja só que jovenzinho mais mal educado. Esqueceu de me agradecer. E fui eu que o ajudei, hein? Imagina se fosse outro. Vou deixar você aqui. Boa sorte. Obrigado. Por favor. Senhor Kibito, eu quero pedir uma coisa importante. Eu queria que mudasse essas roupas, por favor. Eu quero que ela pareça com a que o meu pai usa. E eu ficaria muito feliz lutando com a roupa igual a dele. Entendo. Com todo prazer. Vamos ver. Acho que é da cor do esterco das rãs do planeta Popol, não é? Obrigado, mas eu prefiro a que o meu pai usa. Perfeito, Senhor Kibito. Eu agradeço muito. Agora eu preciso ir. Estaremos rezando para que o guerreiro mais poderoso do universo consiga sua vitória. Até logo. E por favor, agradeça a todos por mim. Bom, é hora do show.